Hoje eu venho trazer mais uma dica para você ter muita economia aí na sua casa. Nós vamos precisar aqui de 4 cascas de limões. É bom você picar bem picadinho, tá? Eu vou adicionar aqui, ó, 1 litro de água fervente, tá vendo? Aí, se você já gosta desse tipo de assunto, já deixa o like, compartilha com o máximo possível de pessoas. E se você ainda não está inscrito aqui no canal, se inscreva e acione o sininho para você não perder nenhuma dica. Um pouquinho de álcool. Olha, eu vou utilizar esse álcool aqui, mas você pode estar utilizando o álcool que você tiver aí na sua casa. Nós vamos precisar de bem pouquinho de álcool, tá? Então você vai pegar aqui, ó, e vai medir apenas 50 ml de álcool. Ok? Então aqui agora a gente vai ter que misturar um pouquinho. A gente está querendo tirar todas as propriedades aqui da casca de limão, tá? Vou tirar o sumo aqui da casca de limão. Ah, já comenta aqui para mim de onde que você está assistindo o vídeo aqui do canal do Cantinho de Casa, pois eu vou adorar saber de onde que você está nos assistindo e assim eu consigo saber até onde os vídeos do canal do Cantinho de Casa estão alcançando. Então já deixa aqui embaixo para mim um comentário de onde, qual cidade que você está nos assistindo. Aqui agora eu vou adicionar 1 litro de água à temperatura ambiente, ok? E nós vamos adicionar também aqui, ó, 200 ml de sabão em pó. Eu estou utilizando esse sabão em pó aqui, mas você pode estar utilizando o sabão em pó que você tiver aí na sua casa. Essa forma que eu vou mostrar aqui para vocês é a forma mais rápida, tá? Então aqui a gente acabou de adicionar aqui o sabão em pó e nós vamos precisar adicionar também bicarbonato de sódio. Eu vou colocar aqui, ó, 2 colheres generosas de bicarbonato de sódio. Uma, duas. Vou colocar um chorinho aqui, né? Perfeito, pessoal. Depois de fazer isso, a gente já pode começar a misturar. Tem que misturar muito bem para não talhar, não desandar, tudo ficar uma fase só e a receita ficar perfeita para você aí. Ah, e se você está aqui comigo até agora, diga aqui para mim nos comentários. Eu quero para me saber que você gosta desse tipo de assunto e eu faça outros vídeos parecidos como esse aqui para você. A gente vai misturar bem mesmo. E um segredo, pessoal, que eu gosto de utilizar aqui também é adicionar açúcar, tá? Então eu vou adicionar aqui a mesma quantidade de açúcar. Basicamente, que eu adicionei de sabão em pó. Então, você pode adicionar aí uns 200 ml de açúcar. Eu estou utilizando esse açúcar aqui, que é o açúcar cristal, mas você pode estar utilizando o açúcar refinado também, não tem nenhum problema não. O açúcar, além de ser um poderoso clareador, né? Ele vai atuar com uma glicerina nessa receita que a gente está fazendo aqui. Ok? A ideia, pessoal, é misturar bem para tudo ficar uma fase só. Não adianta ficar sem paciência e depois voltar aqui e falar para mim que a receita não deu certo. Pessoal, o segredo realmente é misturar muito bem, tá? Pois vai fazer toda a diferença. E nessa fase aqui agora, a gente precisa tentar dissolver o máximo possível do sabão em pó. Às vezes você não tem um sabão em pó de muita qualidade, ele pode dar aquelas areinhas no fundo da receita. É o que a gente quer tentar evitar. Ok? Ah, já vai comentando aqui para mim de onde que você está assistindo aqui o vídeo do canal do Cantinho de Casa. Pois eu vou adorar saber. Depois eu vou mandar um oi para você. E assim eu consigo saber até onde os vídeos do canal do Cantinho de Casa estão alcançando. Aqui agora, pessoal, o que que a gente vai adicionar? Eu vou adicionar aqui, ó, esse detergente aqui, eu estou utilizando esse aqui de limão. Você pode estar utilizando a marca que você tiver na sua casa. Eu prefiro fazer com o de limão, mas você pode estar utilizando o detergente que você tiver aí na sua casa, tá? Então aqui a gente acabou de adicionar aqui, né? 500 ml, né? Essa garrafinha aqui tem 500 ml. E nós vamos pegar aqui outra garrafinha para adicionar
mais 500 ml de detergente. Perfeito, pessoal. Que agora a gente pode continuar misturando, tá? E você sabe que quem deixa aqui seu comentário mora aqui no coração, pois você contribui bastante com a continuidade do nosso trabalho aqui no canal do Cantinho de Casa. Lembra daquela água que a gente deixou fervente ali, né? Com o limão? É isso que a gente vai começar a aproveitar agora, tá? Aqui, ó. Vou misturar um pouquinho. Essa água fervente aqui, ó. O que, que você vai fazer? Parei só para pegar uma peneira ali. A gente vai colocar aqui, ó. Essa água fervente aqui, tá? Ah, Márcio, a casca não precisa perder a cor. Não, não. Algumas cascas aqui, ó. Elas já perderam parte da coloração delas. Vou mostrar aqui para vocês. Mas nesse ponto aqui já tá suficiente, tá vendo? Olha só. Tá ficando esbranquiçada a casca, tá vendo? Mas aqui já é o suficiente, que a gente não quer deixar nenhum fiapinho do limão cair aqui na nossa receitinha, tá? E essa água quente vai ajudar no processo aqui de dissolver aqui o sabão em pó. Márcio, o que a gente está fazendo aqui hoje? Pessoal, o que a gente está fazendo aqui hoje é um sabão concentrado aí, ó, do tipo Ariel, para limpar tecidos. Sabão bem poderoso para você utilizar e aproveitar aí na sua casa. Eu vou fazer um teste daqui a pouco para mostrar para vocês como que ele é super interessante e eficiente. Mesmo a receita estando aqui, ó, quente ainda, porque ela ainda está quente, olha só como que já está bem grossinho, tá? Aqui a gente vai misturar mais um pouquinho. Essa espuma aqui, daqui a pouco eu vou mostrar uma dica para vocês, para vocês conseguirem abaixar essa espuma aqui, tá? Dessa forma aqui não vai desandar, não vai talhar, tá? Basta você misturar com um pouquinho de paciência, que você vai ver aqui esse resultado maravilhoso aí na sua casa. A gente sabe como é que o sabão líquido tá caro, né? Agora eu vou passar ele para esse recipiente aqui, ó, para mostrar para vocês o rendimento, pessoal. Como é que rendeu bastante. Essa vasilha aqui, ó, ela tem 5 litros. Não vai chegar a encher uma vasilha dessa, não. Mas eu vou mostrar para vocês que fantástico esse rendimento. Que é a nossa receitinha. Aí eu falei para vocês que eu ia baixar aqui o sabão e não mostrei, né? Aqui eu tenho álcool. Basta você pulverizar o álcool que você acaba com toda a espuma, tá vendo? Ó, que maravilha. O nosso sabão vai ficar com essa carinha aqui, ó. Então aqui agora, o que eu vou fazer? Eu vou passar para esse recipiente aqui, lembrando que aqui a receita ainda está quente. Quando ela esfriar, ela vai ficar mais grossinha ainda, tá? Eu vou tirar só o excesso mesmo. Depois já dá para virar a vasilha inteira. Já vai comentando aqui para mim se você está aqui no vídeo até agora, hein? Vou ver quem é raiz e gosta de aprender esse tipo de dica em casa, que traz realmente muita economia e praticidade, né? Hoje em dia a gente sabe que nada tá barato no supermercado, então a gente tem que aproveitar essas oportunidades aí para economizar em casa, né? Aqui, ó, tem nem perigo de entornar. Eu já consigo colocar aqui, ó, toda a solução aqui dentro, tá vendo? Então, basicamente, esse aqui, ó, é o rendimento, tá vendo? Então, aqui a gente tem 3 litros de sabão líquido da melhor qualidade. O teste que vocês gostam muito que eu faço aqui é o teste de sabão, né? Eu vou pegar a vasilhinha suja aqui ainda, ó, e vou colocar aqui, ó, pra gente poder fazer o teste de espuma. Olha só, pessoal, a quantidade de espuma, ó, que maravilha. Muita espuma mesmo, ó. Então, pessoal, esse aqui é o resultado do nosso sabão. Márcio, posso utilizar esse sabão aí em qual tipo de tecido? Você pode utilizar aqui esse sabão em qualquer tipo de tecido.
principalmente naqueles tecidos que você tem que realizar aquela limpeza pesada, pois vai economizar bastante o seu tempo e o seu esforço também. Então já deixa o like, compartilha essa dica com o máximo possível de pessoas e comente aqui para mim o que você achou dessa dica aqui. Espero que vocês tenham gostado. Então aquele abraço aí para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Lindo, né?